Olha essa aqui agora. A sogra da Sabrina Sato tem a mesma idade que a Sabrina Sato. O quê? A Sabrina Sato e a sogra da Sabrina Sato têm 43 anos. Olha! E a Gisele Prats, mãe do ator Nicolas Prats, aprova o relacionamento dos dois. Sim, gente. A Gisele é um pouquinho mais velha que a Sabrina. Porque ela faz aniversário agora, gente, mês que vem, novembro, vai completar 44. Então acho que ela tem mais assuntos em comum com a própria sogra do que com ele. Porque ele é na mesma idade. É bom que a mãe fica segura, dá pra criar o filho dela fora de casa. Que coisa boa, né? Ou seja, a Sabrina é Papa Anjo, então? É, mais ou menos. Antigamente falavam isso. Ela é uma sugar mommy. Sugar mommy. Ó, numa entrevista pra revista Quem, a Gisele, que é a mãe do Nicolas, né? Declarou que quando descobriu que ele tava namorando com a Sabrina, a primeira reação dela foi de alegria. Claro, quando porque eu mais importante. Porque o mais importante, ela disse que é a felicidade dele. Sim. Disse também que a Sabrina é uma pessoa incrível, que é muito fácil de gostar dela. Ela disse também que acha o casal lindo, contou que os dois compartilham dos mesmos valores. E aí perguntaram pra ela sobre ser avó. A Gisele disse que vê isso como uma grande bênção, mas que tudo no seu tempo. E se acontecer, estará de braços abertos. Mas vai ficar lindo o filho deles, essa hein? Nova fase. A Sabrina, pelo jeito, tem se divertido com esse moço, né? Ei, e se ele tiver um filho, animado. Vai ser bonito, vai ter só o filho. É, será que vem um irmãozinho pra Zoe aí? Porque a Sabrina não casou com o Duda Nagli. Ela tem a Zoe, que é a filha dele, mas eles não casaram. Será que vai sair o casamento da Sabrina agora com o Nicolas Prates? O sonho da Sabrina era ter um restaurante, né? Qual restaurante? Pra ela comprar os pratos. Cala a boca! Piadinha ruim, Judite! Minha nossa! Vem comigo, vem comigo, vem comigo!